Buonanotte a tutti, buonanotte al papà, buonanotte alla mamma, ai putelotti, al nonno. E costruendo o presépio com i pargoletti, hoje à noite trazendo a música, noi siamo i tre re venuti dall'Oriente. A tradição do canto da estrela, dos estelares, dos seguidores da estrela, ela remonta ao século XVI e XVII e foi tema de estudo do etnomusicólogo Renato Morelli, que esteve em Nova Trento no ano de 2008 em contato com os pargoletti. Ficou encantado ao ver que, mesmo a 10 mil quilômetros de distância, a tradição ainda se mantinha. O trabalho se baseou especialmente em cima de uma coletânea de cantos sagrados de um padre que viveu no século XVII, chamado Gian Battista Michi, onde que ele coletou vários cantos de Natal, que eram cantados no Advento e na Epifania, e que foi espalhado por toda a região de Trento, Lombardia, Vêneto, região de onde vieram imigrantes para Nova Trento. Há uns anos atrás, nós recebemos do músico Eloy Tell um livreto manuscrito com mais de 100 canções em dialeto e em italiano, e algumas dessas canções eram da coletânea Mickey também, com suas devidas adaptações. No que consiste essa tradição? Consiste num grupo de pessoas vestidas, três como reis magos, um carregando uma estrela colorida, bonita, que gira com dentro uma vela ou alguma iluminação, que passam pelas casas. E deixavam escritos na soleira da porta uma bênção com as iniciais dos três reis magos, Caspar, Melchior e Baltasar, significando Christus mansionem benedictam, que Cristo abençoe esta casa, e os anos que corresponderia ao ano que se está iniciando. Fazem a apresentação dos cantos, recebem doações. Na época recebiam frutas, salames, linguiças, moedas, e essas doações depois eram entregues para o padre, que fazia doação para as pessoas mais simples. Essa tradição foi se mantendo e se mantém até ao longo do tempo, mas sempre se perdendo em função da modernização das cidades. Aqui em Nova Trento, nós tivemos alguns problemas com relação a essas canções, porque eles trouxeram as músicas, trouxeram as canções que faziam parte da tradição, mas a religiosidade popular nem sempre foi bem vista pelos padres de época, que preferiam que as pessoas seguissem o que mandava o catecismo cristão. Então, muitas vezes não foram muito incentivadas, não eram cantadas na igreja, mas eram cantadas de forma popular pelas casas. Na década de 30 e 40, ainda tivemos a perseguição por causa da nacionalização da língua. E aí muita gente deixou de falar italiano, achava que italiano era uma língua feia, e os cantos também foram se apagando. E os últimos cantores da estrela que nós temos notícia foram o Guilherme Daroz, o Eloy Tell, o Tony Cipriani, que fizeram o grupo dos Stellari até a década de 80, junto com alguns músicos da banda Padre Sabatini, com o Virgílio Tomasi, na época que era maestro. Em 2007, o grupo I Pargoletti retomou a tradição, gravando o CD Um Ricordo de Natal, e desde então a gente vem fazendo as serenatas de Natal. Esse ano, de forma diferente, mas fazendo. Na Europa, essa tradição ainda se mantém hoje de forma atualizada, especialmente na Áustria, na Alemanha, que se chamam os Stessinger, que são crianças que se vestem de reis magos, que vão pelas casas e pelo comércio fazer serenatas, recolhem donativos que depois são entregues para a Unicef. Nós queremos lembrar aqui também que Pargoletti não fazem, o grupo Pargoletti não é um grupo de terno de reis. Terno de reis é uma tradição da cultura açoriana portuguesa, muito bonito por sinal, mas eles não se vestem de reis magos, eles cantam em português. E algumas canções até são de improviso, e composto por três vozes: uma primeira voz, uma voz grave e uma voz bem aguda, que eles chamam de tripa, que faz aquele contralto durante as músicas. Hoje, então, o grupo I Pargoletti apresenta para vocês uma das canções da coletânea Mickey: Noi siamo i tre re venuti dall'Oriente. Yeah.
Pargoletti Stellari também deixam nas casas uma bênção. Bênção, abençoar, vem de benedire, bem dizer, desejar todo o bem para a pessoa, que é o contrário de maledire, de maldizer. O monograma com as iniciais dos reis, em latim, Caspar, Melchiori, Baltasar, significando Christo Mansione Benedictam, e o ano que se vai iniciar, desejando prosperidade e sucesso.